até acertar, olha aí, ó. Olha a tabela, agora sim pintou, vai fazer. Edmundo, rasgou no meio, bateu e gol! Edmundo! Agora sim, confirmando as qualidades de grande jogador, entrou sozinho no meio da zaga do Bangu. Chegou na linha de fundo, cruzamento do lado esquerdo, Edmundo, pegou Edmundo, contra dois, pintou, bateu, golaço! Gol de placa! É o maior artilheiro do campeonato brasileiro com um gol de placa aqui no Maracanã! Pé direito, ele faz o levantamento buscando o Edmundo, dominou com categoria, chance do gol, driblou mais um, trouxe pro pé direito, bateu! Partiu, condição legal na cara do gol, pintou pra cá, pra lá, que beleza! O futebol vive de lances maravilhosos como esse de Edmundo Rivelino. O Vasco, 2-0 Vasco. Edmundo, olha a finta do Edmundo, maravilhosa! Gol! 3 para o Vasco. Olha o Silvio.
mais tempo. Foi reduzido a nada ali, o Edmundo faz um golaço no Maracanã, 3-0. Domina dentro da área, vai o Vasco, ele procura ajuda de alguém, grande, fica no Jorge Luiz, que...